Normandia, deu follow. Tô seguindo. Mandinha, WoW. Joga o WoW ainda ou jogava? Descobriu um negócio aqui sem querer. Já está quase na hora. Você está pronto, né? Se autosade é o mesmo ou é outro? É outro. Acho que é outro. É outro. Eu acho que lá eles estavam com a comp. A única diferença. É. No bot, cara, senão os bombas vão levar tudo lá. Que top também, gente. Fazer o easy aqui. Nossa, nem precisou ir nele. Yeah. Bora lá no easy. Opa. Quatro aqui embaixo. Pegar isso. Nossa, porra ainda não. Bola. É. Vou
Ó, aqui o Kui. BW. Deu ruim. É, não, depois que o. Ele morreu, eu fui. Nossa, olha. Ah, velho, deu teleporte nessa merda desse cara. Pegar o cética. Louco, mas que me puxou aqui? Ah, não aguento. Não sei. Tá tenso, né? Ele tá te pegando no combo. Tudo bom. Tá, tá difícil. A vida não tá fácil pro meu lado. Faz isso aí mesmo, mesmo. Deixa o top, melhor, né? Vai ter que deixar, né? É. Puxa, abre. Aí faz rápido. Azar. Vamos lá, velho. Consigo. Até matei o BW, mas. Pegou isso na hora. Na hora não, na verdade. Suporte por andar e ficar hoje.
em bot. Tem bot, tem top, tem tudo até lá, meu pai. Mas é vazar daqui. Vira na azar atrás, azar atrás. Nossa, gente, mas você me prendeu aí, ué. Deixa isso pra eles, nós não tem 13. Só pega o 13 e safe, tipo. Recuda aí. Fazer aqui, ó. Tá fazendo isso aqui, ó. Onde é que tá? Tão descendo aí. Perigoso. Vamos lá, pode vir aqui, ó. Pode brigar, ah, porque tinha um top. Aqui, aqui, o cara aqui. Ai, meu Deus. Pega, pega as motos. Nossa, que é isso? Faz a luz aqui, ó. A Zara tá vindo na backline. Pois é. Nossa, olha a vida nossa. Vou fazer o hard, que droga, hein? Não dá. Os caras não morrem, velho. É isso que tá acontecendo. Morre não. É a pau. Eles têm dois escudos lá. É, dois escudos. Tirar eu e das áreas, mano. É briga, porque se tem 16, né? Não tem. Pior que tem que brigar. Não... Vai ter que brigar, vai fazer o quê? Eu acho que a gente não vai conseguir virar essa. Eu acho também não. É difícil. E vai dar bom. Vai dar muito bom. Mas ela vai vir por aqui, ó. Ó. Thank you.
sei onde eu fico. Tava com os body block da vida aí. Tem que vir aqui, é que tá pegando, lá tá pegando. Cancela, cancela. Já cancelou, já cancelou. Mas o Cartuzante não acabou de morrer? Ele voltou. Acabou essa praga, não sei como é que... Ele volta. Que você tem talento? Acabei de matar ele, essa merda desse herói. Como que ele já tava aí de novo? Ele tem o talento lá do 7, lá do, desculpa, do 4, que você cata 12 globos, você volta instantâneo. Nossa, aí desanima, talento maldito. Eles estão no easy aqui, ó. É. Pegar 16, hein? Pegamos. Agora nós temos que brigar de novo. Esperar o Godan descer. Tô descendo, abandonar esse item. Retardado, cuidado, não bate nas áreas não, senão vai recuperar ela. Aqui que usar a ult pra stunar lá, ó. Cuidado, morreu. E eu também. Nossa. Boa. Ai, preciso sair daqui. Ai, sai, sai! Cuidado com o Kel, tá por aí, tá? É, tá por aqui mesmo. Olha lá, ele lá. Não, não, Deus. Ah, tentei, mano. Matar ele lá, de palhaça aí, né? Que eu recupero o escudo, né, mas nossa. Tem um bote aqui. A lei tá roubando meus kills. Tô vendo que eu tô dando em todo mundo, mas não mato ninguém, pô. A mentira é só você não, é, fica tranquilo. É, cara. Eu bati muito nas modas, ué, nossa. Mas aí sobe, cara. Vamos pra fight. Tem que limpar aqui embaixo rapidão, ó. Tem que ser. Mas não vai dar tempo. Ah, fight. Não, não dá tempo não. Pra subir, senão nós vai tomar uma maldição esse aí subindo já que faz. Olha lá, ó, já tá lá, ó, cara. A hora que ele for pegar, eu ulto pra interromper. Olha lá, lá, tá pegando, tá pegando, tá pegando. Só. O problema é gastar ult pra isso, né? Mas beleza. Então, era bom, por isso que era melhor, né, ter saído. Olha o Kel'Thuzad, tá aqui, ó. Poxa, tô no body block. O Kel'Thuzad morre. Será que eles vão pegar lá? Não é, não. Nossa, Zarya. Morreu. A Zarya tá com um teco de vida ali, ó. Aqui, boa. Nossa, que sufoco, mano. Ah, o mid. Ah,
bot vai levar esse top lá. Pode achar que o mid que eu cuido e vou empurrando depois. Nossa! Acho que eu tenho que sair só. Será que nós vira esse jogo? Se virar é milagre, hein? É, cara, tem chance, velho. Eu vou botar o sapor aqui, ó. Vamos levar mid? Acho que rola levar mid. Eu levo, que o Kratos já tá lá embaixo. É, eles estão com dois a menos. Desculpa. Nossa, 3 dias pra chegar lá no mapa. O Kratos já tá subindo já. Acabou? Sai daqui. Vamos sair, sai, né? Véio, estou... Acabou a bateria? Beleza. Vou carregar, cadê ela? Fazer o nosso Wiz? Eu ia no deles lá, ó. Quer ir no deles? Vai lá, hein. Não, perigoso. Agora eu não vou vai lá, eles estão fazendo lá, ó. Pode fazer em cima aí. Deixa aí, vamos fazer aqui no empurrar deles. Empurrar deles. Cuidado aí, diabo. Tá não, eles estão no mid, eu tô olhando aqui. É mesmo assim, eles descem aí rapidinho, sabe que nós tá aqui, você tá vendo. Ah, já sumiu, hein? Tô no mid, não. Vamos descer lá, senão vai dar ruim sim. Ah lá, vai dar ruim. Diabo morre também. Ah, você tem teleporte. Não briga não, briga não, porque não tem ult. É, não briga não, dentro com a menos não tem. Beleza. Mais 9 horas. Nossa, aí eu ia lá no coisa, não dá pra limpar agora não. Vocês pegarem o terceiro desse. Bora então. Vem, galera. Vem, gente, senão vai dar ruim. Já pegaram. Demorou. Não. A BW lá atrás, ó. Ah, não dá, cara. Dá, mas vou dar morrendo. É. Olha lá, BW. Se der, pega. Ah, Azara morreu. Acho que mata que eu... agora, hein. Só proteger que eu tô pegando. Mata ele. Deixa só um pegar. Boa, mata o outro. Aqui, ó. Boa. Vai, pega. Defende que volta um, já dá recal. Um já vai dando recal alguém. Tô indo. Ninguém dá recal, perto B. Aqui defende aqui. Aqui. Pode deixar. Não vai dar tempo. Vai. Pelo menos ainda existe forte. É, faz esse hard. Rola demais fazer hard agora. Oh, mais um que nós pegar, nós fica perto do terceiro de novo, hein. Pode ir que eu vou empurrar no mid aqui. Agora esse praticamente é nosso, depois nós vai brigar pro terceiro. Se nós pegar o terceiro, nós vira o jogo. Porque esse segundo praticamente é nosso, porque eles vão nascer agora. Já pode fazer rapidinho depois que fizer isso aí. Fica aqui, diabo, já. Puxa o agro pra lá, ó, que eu pego do lado de cá. Aqui. Peguei. Sim, eu vou tirar ela, tá aqui, BW.
Todo mundo sonado. GG, galera. Ok, é o que? Boa. Pega aí, Mandir. Dá pra dar GG mesmo, dependendo, tá, hein. Faz esse aqui, ó. Vamos empurrar o bot lá, o Hard. Vamos lá, não. Larga a mão disso. Vamos empurrar o bot com o Hard. Daí leva o bot desse, cara. Eu acho que não. Mas leva de boa esse bot desse. Porque nós tá, esse tá sem 103, velho. Tirar eu tá aqui, se nós matar dois, ele vai dar GG. Tirar eu aí, ó. Matou. Vai dar GG agora, hein. Dá pra dar GG se bobear. Não. Bora. Vai, bate rápido no core. Tô de último. Eu tô 25 segundos. Vou cuidar com a torre aqui, ó. Toma! GG! Ué. Ah, sai fora! Pelação de escudo do caramba. Nossa senhora. MVP. Boa, coroa. Trollou a Blizzard. Trollamos a Blizzard. Ah, assiste. Quer que eu tenha pôr coisa pra você no Chromecast? Deixa eu tentar pôr aqui pra você. Vou abrir baú aqui, peraí. É. É, o começo tava tenso mesmo, eles tinham muita proteção, cara. Tava tenso o jogo inteiro pra mim, né? Tá louco. Não, tipo assim, não, o jogo inteiro foi tenso, mas tô falando, o começo tava pior porque eles tinham muita proteção, a gente não tinha dano, velho. Na hora que a gente pegou 16, a gente virou o jogo. Tinha muito mais dano. Tava tenso mesmo o negócio. O que eu pego aqui, galera? Sei que eu vou, não. Querendo ir de outro assassino, tô vendo um longo alcance. De Cassio. Então, mas depois eu tava esperando mais um pouco pra entrar, saca? Porque, nossa, tava tomando muito controle de grupo quando eu entrava no começo, era Zaluz, o negócio da Zarya. Sim. Eu tava esperando a Zaluz gastar o negócio dele, o ventinho dele pra me entrar. Senão eu não consegui fazer nada na fase. Aí, eu ficou melhor pra... O diabo vai apanhar muito, hein? Na normal. Na passada o tanque eu apanhei. É que ainda tinha uma caravan pra ajudar. Agora não tem ninguém pra ajudar. Relaxa. Esquenta não, Leite. Relaxa, tudo que eu apanhar no começo, depois eu vingo no final do jogo. Tá achando que eu vou de Ming, então, pra ter um burst. Cara, eu fui de Ming, tem deu burst bom, né? Também, ué. Tem, mas é mais... A Ming tem mais um pouco, eu acho, não tem? É, o problema é ficar 3... É, 2 mago. O bom é que o Cassio tem armadura física, né? Se vier muito dano físico, né? É, vai Cassio, então. É, e você se cura também, né? É, melhora um pouco, fica um pouco mais de sustain.
Nossa, três Warriors lá, velho. Tá doido. Aqui que tá encerrando? Acabei de começar o negócio. Ah, esse mapinha é ruim pra caramba, nossa. Ah, cara, que caramba, velho. Ah, fi, espera um pouco, hein. Que aqui tá feia a coisa. Sério que me botaram no Tem que carregar pelo menos um pouco. Você descarregou. Sirva-me, como o Império Cersei. Nossa senhora. Nossa, tem quatro linhas de frente. Pois é. Caramba. Oh, Zeus. Oi? Bom? Bom, e você? Melhor agora. Pra ganhar essa porra, né? Nossa, o cara me interrompeu bonito aqui agora. Deixa fugir não. Kerrigan perdido. Pois é. Mais um aqui, ó. Vamos lá, nossa, cara. Olha os caras, velho. Falar pra vocês que eu errei o puxão ali não, viu? Era pra puxar uma, o outro. Eu vou lá no bot, velho. Tá fácil demais aqui em cima. Eu vou na base. Preciso de cura. Vai por esses baús. Sim, eu já tô aqui embaixo por isso. O Lúcio é bom pra pegar esses baús. É, a diva tá aqui embaixo. Ó o Malfurion. Ele por enquanto. Só perturbar. Sai daqui. Ih, Zeus. Nossa, a diva pegou minhas moedas todas, você acredita? Boa. É, eu acho que eu morri, hein? Só acho. Tô trolando, vou parar de trollar, tô morrendo muito. Tô trollando, não é possível. Tô revoltado comigo. Tchau. Já era. A Kerrigan puxou de novo. É, vamos pagar. Vocês querem? É, tá faltando duas só, ainda. Só duas. Eu faço as. Paga lá que eu pego XP, porque eu não tenho gema, eu não tenho coisa mesmo. Gema. A diva tá aqui embaixo com 4. Se alguém vier aqui, a gente mata ela. Falta uma pro Lucy. Ele paga tudo. Calma, Zeus. Eu tô bem contigo, Luz. Calma, Zeus. O Varian tá descendo. O Varian tá indo aí. Só sai. Eles não tem pra pagar. Vou fazer aqui, ó. Senão eles vão roubar. Uhum. Eles vão ficar ali impedindo a gente de pagar.
espero menos. É, o Varen tá lá em cima, aproveita. Vem, Matheus, vem, Matheus. O Coelho também tá, o Malgan. Pagaram? Pagou. Pagou. Vamos lá. Dali, ó. Segura aí que a gente subiu. Voltar. Ah, é, ajuda! Ajuda! Pega a visão. Mata Kerg. Ela vai correr. Varen tá aqui atrás. Ah, morri, velho. Não. Ué? Achei que eu ia morrer. Ah, graças a Deus tem uma curinha aqui, velho. Pagou não? Nosso time pagou, né? Pagou. Até destruiu o mid. Tem que ver se ele. Vem, vão... vem cá. Agora ele está. Tô indo. Pega ele, mandinha. Ah, me fude, boa. Agora uma fura. Ai, perdeu. Ah, não posso ficar aqui não. Nossa! Sai! Ah, tentei. Nossa, luz! Ah, merda! Só sai, deixa que eu morro. Meu amigo! Posso voltar. Deu ruim demais. Deu mesmo, mano. Mas era pra ter dado pão, não entendi. Nós chegou e matou um mundo e foi morrer. A diva detonou todo mundo. Verdade. Literalmente. Ah, já era, pegando lá já. Atrás. Mofo. Pois é, a hora que eu olhei eu tava no meio de um tanto. Agora que eu tô dormindo aqui, ó. Ai! Kerrigan, mata, mira nela! Eu não morri! Ah, morri! Morfuro, gente, como que tá? Aqui o Morf, nossa! Nossa, morri, velho! Que? Podia ter sido pior. Corre, Matheus. Cara, minha ult vai ser muito boa contra esses melee tudo aí, velho. Agora eu peguei essa. Meu Deus. Tibrou. Corre, Matheus. Só corre. Corre, Matheus. Só corre. Nossa, tem que defender ali, ó. Nós vamos pagar. Mano, já vamos pagar, velho. Não vai dar tempo de chegar lá. Vai não. Nossa, a vida dele. Vai estar chegando aqui. Olha lá a vida dele. Mata, eu quero ver. Ah, não. Se fudeu do mesmo jeito, porque tá com fonte de vida baixa. Pois é. Ah, velho, que raiva desse negocinho. Volta, aqui. Volta um pouquinho aí que eu. Ah, mata, 30 mata. Segundos ainda. Ó o Varian, fudeu. A diva atrás. Será que vira fazer aqui, ó? Vai, dá. Deixa eu riscar. Vira de. Não, pode eles estão aqui, velho. Não, mas tem dois mortos. Aqui a Kerg aqui. Malganis tá morto, tava pelo menos. É, agora vai nascer o dois. Né? Mata eles. Acho que não. Meu Deus, Malganis. Só sai! Agora essa troca de vida tá muito foda, né? Ele vai trocar a vida de novo. Ah, eu preciso sair! Não sai não. Ah, o processo. Pesado. Dando e não rende estranho. Meu pai. Ó,
Olha lá, 27k de dano. Pera aí, filho. É, mas tem como solar Mal'Ganis de Lunar. Hum? Eu já solei Mal'Ganis de Lunar. É, quando tem vida dá pra solar. É, eu tava só com meio, uma barrinha. Básico. A build do ataque básico dela derrete. Tá questão onde, velho? Se eles tiverem boss, com vara Dual Blade. Dá pra matar ele fácil, é só ter vida. É, pode tá boss, hein. Olha lá, o Mal'Ganis tá subindo, eles tão boss. Velho. Será? Olha lá, falei? Dá tempo de consertar. Tô de ult, tô de ult. Eu também, é, 12 segundos, continua, eu tenho que chegar boss, aí. Continua, boss, continua. Vai que eles estão com a menos, tem um lá embaixo. Olha, eles vão engajar aqui, hein. Eu já tenho ult. Ó, o Varian, só esperando. Faz agora, acabo de fazer o boss. Agora agradece isso. É. Pega aí os dois. É, tem que ter os baúzinhos lá, ó. Pegou o baú. Vira nela na hora que ia sair, vai. Né? Vamos pagar? Será que vai? Paga, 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 paga lá. Olha o bot, nossa. Olha o Varen aqui, ó. Vou lá defender o bot. Pagaram? Olha o Varen. Hard? Mas hurt do bot. Esse é um tributo de. Mal'Ganis tá ali. Volta! Vamos levar esse bot aqui, ó. Vai empurrando, vai. Se vocês não voltarem, eles vão ter que perder esse bot aqui. Vamos fazer nosso hard. Se eles fizerem lá, a gente leva aqui, ué. E ganha o jogo. É, ó. Tá bom pra nós isso aqui, ó. Olha lá, beleza. Tem que tomar cuidado pra eles não virem por trás aqui. A Diva aqui, ó. Tem que defender, vou dar B aqui. Quem puder pra defender aqui e aqui, ó. Vou defender top. Foi bom, pusemos catapulta no bot. Bom, ninguém tem pra pagar ainda, né? Olha lá, cuidado lá. Vamos defender top, gente? Tem um hard puxando. Não, olha aqui. Bora. Defende top. Eles não tem pra pagar. Olha o bot. Vamos lá? Vou limpar esse mid aqui da lá. B.
tô indo aqui. Beleza, usou o negócio dela, sai daí. Nossa, pegou o negócio de demorar ainda, que beleza. Vamos lá pagar e defender? O Vênus está vindo. É, aqui é perigoso essa coisa. Aqui da visão. Tchau, Kerga. Nossa, eu odeio essa negócio dela, velho. Aqui, gente, o Malph, ninguém matou o Malph, velho. Eu deixei ele com pouca vida lá no começo, lá da luta. Eu não consigo fazer nada, porque vem Varian e Mal'Ganis pra cima de mim. Verdade, mãe. O Kerrigan ficou miadaço, mas miadaço demais no começo da fight lá. Eu peguei ele. Fui em cima dele. A gente vai ter que fazer aquele esquema de matar um pra conseguir. Pior que eles pegou nossas gemas tudo, eles vão pagar agora. Já pagaram. Quebra o altar dele. Eu quebrei. O Malph morre, só ficar nele. E esse aí também, vocês dois acho que matem. Não. Se puxar. Eu tô sem puxar. Tô indo aí, vem pro meu lado. Vem pro meu lado que eu mato. Uma hora vai morrer. Quase que eu mato ela. Ah. Ué, mãe, agora é mesmo, nós compra alguma coisa e preço, sei lá, pra alguma coisa. Faz o hard aí. Fazer o hard. Pera aí, agora é mesmo eu vejo. Só um minuto. Vai, mata ela, foca. Boa, faz aqui agora. Tô fazendo o easy aqui. Se essa praga dessa div já ajuda nós pra caramba, hein. Este mundo se enfraquece. É, eles tão com menos 2 e o Mal'Ganis tá no top. Dá pra pagar nós, vamos lá? Agora tá paga. Um real perdido aí, ó. Vamos pagar. Eu e Matheus já dá. Ó, vou limpar o mid ali. Não, não dá, né? Precisa de mais? Tô indo aí. Já deu. Será que eles estão aqui, velho? Acho que não. Vamos limpar lá, às vezes dá até pra não abrir depósito. Peraí, tem 3 catapultas aqui, velho. 4. É, tem mesmo. Pegar aqui a visão ali. Eles estão no bot, eles estão no bot. Vamos fazer o boss? Vamos coisar aqui, limpar aqui e fazer o boss? Eu já vou startar aqui já. Vamos rápido. Starta aí, espera aqui, ó. Não vai ainda não, Luz, tá? Senão nós vai dar visão. Vamos limpar nós dois aqui, né? Caramba. Vamos limpar primeiro pra nós dar visão. Olha os caras aqui, Vai que dá. Ah, tchau, pode ser. O Malph morreu. Ninguém pode nos deter.
Cuidado, sai do range, sai do range. Agora mata o Vare. Mata o Vare, mata o Vare. Matou. Boa. A diva, a diva. Boa. Beleza, né? Tem um boss puxando. Só vai matar a diva. Agora foca nela na hora que ela sair do negócio. Foca todo mundo nela. Deixa ela correr. Já era. Boa. Nossa, consegui fugir disso. Se fizer todos os campos aí, dá pra pagar o ar. Dá pra levar esse kill, se vocês levarem esse kill, ó. Diabo tanca lá, vocês batem. Rapidinho. Vamos lá. Que ainda vai ter catapulta no top e no mid. É muito bom pra gente. Vai lá, Diabo. Leva esse kill, depois... eu acho que não dá não, hein. GG, eu acho que não dá não. Se vocês fazerem aqui e fazer aqui, ó. Ah, pega baú, não, os baús lá. Só pegar os baús e pagar. Que é GG praticamente, é. Pagar agora que é GG. Ó. Tô chegando aí. Já vai. Kerga tá morto, amor. Já tô pagando. Só pagar. Apertar deles. É, se bem que eles ainda vêm aqui. Eu vou stunar Malfura. Socorro! Ele tá enfraquecido, ele morre. Eu odeio esse. Nossa, cara. Preciso sair daqui. Pagou lá? Não. Pagar. Não. Paga lá que é GG, gente. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor, paga aí. Me cura aí agora. Maldita. Beleza. Vamos pegar a Kerg aqui, ó. Pega a Kerg. Não, vamos, pega a Dio. Kerg tá morto. Louco, esse trem não vai acabar esse jogo não, mano. Vai. Ah, bom. No último tiro. Nossa senhora. 93k, velho, de dano. Ô, louco. Ô, louco, esse Lúcia. Não, não vale. Vai não. Você tá doido. Tá ligado? Não vale pegar Lúcia mais. Quem vota aí que não vale pegar luz mais? Eu voto. Não, continua. O time tá ganhando o modo não. Até que ganhamos bastante já, hein? Acho que eu vou de Cássia, não foi ruim não, tá louco. Consegui jogar bem. Paguei muito, mas bati mais. O importante é bater mais. Essa Cássia tá muito brava. Você viu? Tá louco. Mulher maravilha, é mulher maravilha. Foi. É. Mas maravilha da braba, filho. Não perdoa. Mudou, não.
Pegou Falstad. Pode ser Falstad? Pode. Já volto. Sei. Acho que eu vou a última aí, galera. Depois tem que partir pra vida social, né? Vai fazer, acho que quantos partidos seguidos hoje? 4 horas que tô jogando isso, tá? Esse esquema, né? Nossa senhora. Que barulho foi esse? Alguém desentupiu o nariz aí. É, agora é dos deuses. Os imortais. Olha lá, ó. É um dos discípulos do diabo e outro discípulo do império. Pérez é o deus do céu. Diabo é o deus do inferno. E a Cássia, essa aqui é a deusa da terra. É. Tô zoando, né? Não é não. Olha a Mulher Maravilha lá. Olha lá. Pauzinho, né? O diabo. Oi.
Vai solar? Acho que deve solar este de Johanna. Talvez fosse melhor eu solar pra você. Eu bato muito em tanque. Até apesar que você bate também. Falsted. Oh, rapaz. Tá aqui o Stitch. Stitch apanha doce demais, hein? Sim. Se você quiser trocar. É, se você quiser trocar, você fala. Começar a apanhar, você chama nós aí, viu? Chama a equipe de apoio. Agora ela nunca mais vai falar. É pra apanhar, morrer 10 vezes que ela não vai falar. Depois que eu falei, eu certeza. É, tem que manter o. Falar o quê? Não dou o braço torcer. Ô Zeus, que signo você é? Sou touro. Por isso. Por isso que você não dá o braço torcer. É, é normal, okay. Né? Touro. Touro brabo. Subi pra eles não. Mas eu tô na vontade de voar naquele carazinho ali, vocês não tem noção, né? E eu não. Não, mas. Mas eu acho que você precisa pegar mais armadura. Não, eu acho que eu não posso ir lá não, ele tá muito debaixo da torre. Aí, agora eu vou. Agora dá. Agora nós vamos. Nossa, você não morreu essa praga, mano. Ai, legal. Nossa, o diabo. Relaxa, tudo calculado. Fazer o hard? Podem ir lá. Vamos lá? Dá pra gente fazer aqui, ó. Eles estavam ferrados demais. É, dá pra fazer até aqui embaixo. Vou startar o hard lá então, depois vocês me ajudam. Tá. Acabo de fazer. A gente já tá aqui? Caralho! O Suturino quase morreu. Não, relaxa, se ele voltar, você já tá na vantagem. Nossa, Zeus, tá aí sozinho. É, tá vendo como é que meu time é gente boa? Você acha que o cara vai falar que não dá conta? Nossa, tinha que defender aqui também. Diablo defende e. Bater. Diablo e eu também vou ajudar vocês a defender. Deixa só os dois batendo. Se eu conseguir chegar. Cuidado, vai saindo. Eu morri. Ah, ele errou o Hulk. Morreu não. A batalha não pode. Nossa, mas agora eu peguei um tanto aqui no dano. Nossa, o Turino morreu. O Turino morreu. Morre, praga! Mata, eu mata! Eu tô sem range, foi. Vamos bater. Morreu, ele tá. Caramba. Louco, essa praga. Vamos tem que morrer. Vamos bater com nós. Oh, uns defende, outros bate. Acho que todos bate, né? É bom ficar o Diablo e o suporte. É, fica o Diablo e o suporte. Nós bate, mulher. A gente vai. Mas eles nem estão aqui. Ah, agora estão. Ai! Agora nós ganha, pode vir pra casa se vocês quiserem, vocês não precisam morrer. É, não. Por isso que eu falei que não precisava ir lá. É. A gente tava muito na vantagem, a gente tava recuado. Vou pegar coraçãozinho. Coração! Quer que eu fique o bot? Sim, coração! É, tem que ficar um bot, gente. O Foster já foi já. Depois do 10. Ai, gente, onde apareceu isso? Eu
já fazia o hard. Fazer aqui? Me manda não. Vocês estão bravos. Vou fazer então. Nossa, valeu. Nossa, olha essa caça aqui, tem hora que eu tenho que segurar ela pra trás, velho. O que tá acontecendo com essa caça aqui? Ah, aqui é pro pau mesmo, esquenta não. O importante é matar. É, só que eles fizeram o canto, não sei como. Então, velho, eu entrei ali pro meio, dei dano pra tudo ter lado, não teve jeito. Foi a hora que eu tive que sair, porque eu tava muito sem vida. Nossa, mas eu dei muito dano neles ali agora, rapaz. Tô indo aqui, hein, fazer isso aqui. Descendo também. Tá. Vou pegar a mana. Tá, vai lá que eu fico na lane, hein. Pode descer lá, ô Lúcio. Esse Stitch não acerta um gank. Então, ó, eles estão fazendo aqui, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ele tá atacando, ó. Deixa eu fazer, deixa eu fazer. É o ranzo. Sem escape. O Junk tá descendo. Tinha que fazer lá, né? Mas não, não tem diabo, não tem como não. É Deus. É Deus, não tem diabo. Diabo tá top. Batendo. Aceita que dói menos. Vamos defender. Não bate, não, não é pra bater, não bate mais rápido que isso. Vamos bater até o... Vou pegar o 10 aqui e desço. Tá batendo aí. Preciso encontrar um... Oh, filha da puta! Agora eu tenho que defender. Aqui, né? É. Pegar 10, defende e luta. Luta aqui no nosso. E aí, que ult que eu pego? Zero lá. Eu vou pegar o... Dan. Boa. Aqui é assim, com a Mulher Maravilha não brinca não. Alguém defende o top enquanto a gente vai batendo? Pode ser Lunara. Ih, pra bater livre eles, não vão testar não. Não, agora tá tudo morto. Pois é, tá só o Junkrat e ele tá no bot ainda. Ô louco, mano. Faz isso não. Opa! Ah, não! Só vou subir pra pegar a Globo. Viadinho! Eu tenho que voltar à base, só os globos não me adianta, galera. Eu fico top. Vai saindo, vai saindo. Vai saindo. Sai, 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 mandinho. Não, mandinho. Mandinho. Vambora, bot. Não, gente, o que vocês estão fazendo? Nossa. Eu vou aí, você errou. Vai morrer todo mundo, né? Não vai aproveitar, imortal. Não, eu tenho alma, só sai. É, deixa eles me matarem. Deixa eles me matarem. Ai, meu Deus. Eu tô tirando eles daí. Pronto. Vamos top, vamos top, vamos derrubar top. Aqui não adianta mais, até diabo chegar aqui, nós tá. Vamos top, vamos derrubar top. Toma cuidado pra não morrer na hora do objetivo, senão fode. Não, mas ali eu tirei eles da de vocês. Eu levei dois lá pra baixo. Aí, agora já era. Não vai me nada. Vou sair. Vai dar. Me deixa. Eu saio. Valeu, Zeus. Ô Zeus, espera eu ultar pra você ultar em cima. Que aí esse cara fica parado. Tá. Vou fazer o top. Vamos lá então. Não sei, hein. Eles estão com 5. A Mandinha voltou base. Okay. Empurra o wave primeiro, pra gente ver. Uhum. Eu vou aí. Acho melhor sair. O Turino gastou ult. Ah, tem que sair daqui, velho. Já era. Ah, tomei stun.
Fora. Não perdeu o top agora. Estamos jogando errado, não podia ter brigado. Faz aqui, ó. Isso aí já caiu já. Devia ter começado antes, que eles vão vir contestar aqui agora. Não, acho mas que eu não. Acho que. Não acho que não vão ter. Agora nós vamos ter os 5 e nós vamos ter 13 também. Eles vão pegar 13 também. O bot vai cair. Vai. Vamos atacar rápido. Vem, vem, vem. Vamos os caras aí. Tô sem ult ainda. Caramba, tá foda. Titis morre. Ah. Nossa, meu Deus. Morra também. Tô vivo. Tô voltando, eu vou defender aqui quando vocês batem. Boa! Na verdade, você podia vir bater aqui e eu defendi. Ah, agora eu tô mais perto, né, irmão? Mano. Aqui rapidão. Eles devem estar fazendo o camp, eu acho. Aí, eu acho que eles vão aí agora. Eles vão aproveitar que ainda tem 16, espera eu chegar. Não, volta, volta. A Mandinha tá sem vida, gente. Não é vergonha voltar às vezes. Tô muito também, ó. Tem que falar assim pra te voltar. Só não, é verdade, é vergonha. Fica debaixo do nosso boss. É, já é. Perdeu ruim. Ai, meu pai do céu. Penso. Penso demais. Vamos penso perder demais. O objetivo de novo. Eu tinha que ter brigado aqui embaixo desse boss aqui. Pois é, mas a hora que eu falei já tava tarde demais. Bom, pelo menos o jogo nós não perde. Lá dá pra, pra virar depois, né? Tem que pegar o próximo objetivo. É o Junk vou ter 16, qual que é o meu talento? Nossa, 16 ainda... Não, 16 já consigo dar um dano a mais nos heróis incapacitados. Sai. Cuidado, cuidado, a ult. Ah, tem que sair daqui. Au! Au! Agora deu certo. Cancelou meu E. Ai. É, tá tenso aí que não morre ninguém do tipo. Morre. Não. Morreu. Nossa, cagado. Não, sai daí, defende aqui. Volta aí. Eu tô segurando eles aqui, eu tenho. Bate no bicho aí. Não, mas aí. Não, mas eu posso mas morrer, aí, cara. Morre. Eu posso morrer. Que isso, gente? O que vocês estão arrumando aí? Agora eu não seguro sozinho aqui, não. E diabo sem alma, meu amigo. Pois é, mas é diabo ali... sem nada. Não, sim, eu entendo, mas eu tô falando que ali não precisava ter vindo atrás. Eu tinha puxado os caras lá pra baixo pra se bater no imortal. Ah,
sai daí. Tem que defender esse bot aqui. Top cai sozinho, sei lá. Duas catapultas lá, cara. Vai defendendo, não tem problema não. Tá de boa ainda. Oh, contesta aqui, ó. É arriscado, viu? É, agora. É, agora não dá tempo mais não. Era porque eles não estavam. Ah lá, eles estão vindo. Chegaram agora. É. Desmontei. Vamos defender o top lá. Defender? Tem que defender. É, tem que defender esse campo aqui primeiro. Depois nós já tá. Pra catapulta também. Agora nós temos que atacar. Defende esse aqui primeiro, depois nós defendemos na virada do Mortal. Aí nós ficamos defendendo. Agora defende lá em Mortal, hein? Nossa, você tá lá no bot? Ele virou no bot? Não. Agora dá pra defender. Defende aqui, ó. Briga embaixo dele. Obrigado. A gente já lutou. Já. E eu não tenho vida não. Não. Ah. Paulo. Boa. Nossa. Alguém tem que defender, hein? Senão eles acabam indo. O Hans bate muito. Cuidado aí, Leite. Se tomar um stun, você morre. Eu tô aqui. Não vou, né? Eu que tomei. Hans não tá aqui, não. Ó, chegaram. Bate rápido aí. Tô sem mana. Não, dá pra dar nós, eu acho. Ah, viés. Dá nós. Nossa. Quem será? Nossa, 23. Meu Deus! Nossa, não dá mais! Olha a minha vida! É, filho, tá jogando hard mode hoje. Ah, vou seguir de mana mesmo, tô nem aí. Tá tão ruim assim agora. Não chega a tempo, hein. Na hora que você stunar, você me fala, na hora que você usar o ult, tá. Vou tentar usar a mim. Bate um strike aí. É. Vai, usa! Usa, usa! Eu tava sem. Ah, já deu bom de tudo. Ai, tem que sair daqui. Ah, morri. Só não lembro quem me jogou. Tchau, volta. É fora. Morreu. Ou não? GG? GG, eu acho que dá GG, hein? Dá sim. Pera a vida e dá GG. Será? Dá. Acho que dá, vai. Deixa esse. Nem vai voltar. Volta só um pouquinho, ó lá. GG. Nossa, tá pegando ele já. Ganhamos, não acredito. Ó, oh, que isso, hein? Nunca critiquei. Briguento de novo, papai, briguento. Ele? Quebra o pau. Oi?
Eu adicionei o seu número. Você é um cara que tá com uma roupa vermelha? Isso mesmo. Ah, então eu adicionei certo. Só na galera aí, depois a gente faz até um grupo. Oh, vou ter que dar uma saída aqui. Valeu aí, galera. Oh, Valeu, valeu. Boa noite pra vocês aí, valeu. Boa noite. Espero que tinha um cara pedindo vaga, mas o cara saiu também. Trago a matança. Gente, cara. Alô? Ronaldo? Chama o Ronaldo agora! Não tá pronto pra quebrar umas cabeças? É isso aí! As cortinas abrem aí. 10 segundos. É. Agora complicou um pouquinho. Sim. Nesse mapa ainda, né?
Pois é. Nossa, eu sabia que ia passar por ali. Semana, volta. Ah, boa. Boa. Achei boa, que ele ia fugir. Tinha errado. Fazer pode começar aí com o Revoid depois. O Zeratul tá aqui no top. Vem. Tô indo. Ainda tem fogo, tá? Preciso de fonte. Vou precisar também. Olha o Zeratul atrás. Peraí. Volta, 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 volta. Caramba, BW. Nossa, e o Arthur saiu com 10 de vida cada um. Eles vão pegar 7. Acho que essa vai ser minha última. Cuidado, ó. Será que tu tá aqui?
foi mal. Faz o cap, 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 cap. Eu não vou defender aqui. Nada pode nos deter. Mastro pica, mas não cai. Vocês vão pagar por isso. Sem dança. Ó, o 10, hein, galera. Aí se prenderam ali. Obrigado. Vocês não podem matar o metal. Metal pesado. Essa escória da aliança acha que pode perder nosso guerreiro? Não deixem que isso passe por isso. A raiva é uma tarde. Os mercenários iam cair muito bem. Essa é a nossa missão. Salvem nossos guerreiros e liberem toda a sua fúria. Tamo na onda. Foi mal, foi mal. Ah lá, velho. Thank you.
Sorte, meus guerreiros. A vantagem deles não durará muito. Eles estão boss. Tá aqui, tá bom. Se estiver aqui no bot, então agora. Tô, já fizeram. Eu olhei, foi o top. Tenta pegar eles todos de novo. O louco, o louco. Caralho, velho, é muito stun. Stun não, CC em geral. Continuarem assim, vão virar guardiões do dá pra contestar ainda.
Me cancelou. Desgrama. Agora foi moradinho. Amassa. Ah, não, velho. Vai dar eu ruim. Tô sem mão. Eles têm 20. Nossos soldados foram capturados e estão em algum. Vamos fazer boss. Vamos andando. Não precisa dizer duas vezes. Estou no boss. A gente não levou nada deles ainda. Acabou. Vejo vocês no ônibus da banda. E tragam suas namoradas. MVP. É, eu vou nessa. Só não bateu legal aqui. É. Valeu. Desculpa a esnobada aí. Rapaz, vamos ver.